Fala galera, professor Marco Ferrari na área mais uma vez, dando continuidade aos nossos tópicos de administração pública. Gente, hoje eu vou falar sobre um tema, hoje e durante várias outras aulas, que é um tema muito recorrente em provas de concurso e que é um tema muito recorrente no nosso dia a dia, né? Como cidadão mesmo, a gente acaba utilizando muito essa expressão. Então, o grande problema de coisas que são muito comuns aos nossos olhos quando a gente fala de concurso público, é que a gente vem para o estudo para concurso com muitos vícios, certo? Com muitos saberes prontos e a gente não sabe muito ainda diferenciar o que é verdade do que a gente sabe para concurso. Porque a gente já tem essa noção muito clara, né? Você que está começando agora o estudo para concurso, já deixo essa introdução para você, já falei em outros vídeos, mas cabe salientar. Quando eu faço estudo de administração para concursos, o que é cobrado e a forma como ele é cobrado muda-se de muito do que você aprendeu na universidade, certo? De muito do que você até conceituou na universidade. Porque aqui a gente tem formas de cobrar mais padronizadas do que provavelmente no seu curso de administração ou no seu curso na área de ciências da administração. Então hoje vou falar de burocracia, nos próximos vídeos eu vou falar de burocracia e vou tomar muito cuidado para não ser muito profundo e também não ser muito superficial aqui, porque as cobranças variam muito. Certo? E a gente, quando eu falo a palavra burocracia, com certeza na sua mente já vieram vários conceitos, certo? Então o que, que importa pra gente, o que é importante quando a gente fala de burocracia? A burocracia, ela é um estudo, né? A sociologia da burocracia é um estudo que vem do indivíduo chamado Max Weber, tanto que a gente vai falar modelo weberiano de organização, também a gente utiliza essa expressão. E o que, que Max Weber trazia, né? O que, que esse autor trazia de princípio? Ele era um sociólogo, né? E ele dizia o seguinte, que a gente deve tornar uma organização uma rotina de procedimentos. A gente deve trazer para uma organização uma previsibilidade de funcionamento. E no Brasil, a gente vai ver no final das nossas aulas, a gente vai voltar para o espectro da evolução histórica da administração pública no Brasil. O Brasil vivia um momento que era um momento de muita desconfiança, você lembra do patrimonialismo? E aí a burocracia, ela se apresenta como uma teoria válida na década de 30, justamente porque era uma forma de eu organizar a minha instituição de uma maneira que ela tivesse procedimentos. Então, num Brasil patrimonialista tão carente de procedimentos, tão carente de regras, eu tenho uma estrutura burocrática, eu tenho uma teoria burocrática que me dá essa percepção. Então, isso na administração pública. E na administração privada, na administração geral, quando a gente for ver, quando a gente viu as duas primeiras formas de enxergar as instituições, você tem lá a abordagem clássica com a abordagem científica de Fayol e a teoria clássica, com a abordagem científica de Taylor e a teoria clássica de Fayol, você tem uma forma muito operacional de ver o indivíduo. Você tem uma forma que é o homem-máquina, certo? E depois você vai ter a teoria das relações humanas, onde Maio vai dizer o seguinte, o homem ele é bom, o homem ele é querido e as organizações é que são ruins. Então você tem uma visão muito dualística. A organização é que tem que imperar e do outro lado é o homem que tem que imperar. E a teoria da burocracia vem justamente para me dizer como que esse homem tem que viver dentro da organização. Então, por isso que a teoria burocrática ela é tão presente nas organizações. Porque tanto na administração pública brasileira quanto nas organizações privadas, ela supre uma carência que é justamente da relação do indivíduo com a organização, certo? Então, a burocracia nada mais é do que uma formatação de organização. A burocracia nada mais é do que uma forma de se organizar uma instituição que vai primar por procedimentos e regras, certo? Exemplo claro para que você possa entender o critério de burocracia de maneira mais simples possível. Você mora sozinho, você
quando era jovem ou agora se mudou da cidade onde você morava, você morava no interior, foi morar na capital para fazer curso superior, certo? Aí você mora sozinho, beleza, a geladeira só para você. Daí você tá um outro amigo seu da cidade do interior de onde você veio, vem morar com você. Aí o que acontece? Primeiro dia sua mãe, você voltou lá do interior, segunda-feira, sua mãe trouxe vários congelados, comida pronta para que você possa poupar o tempo e você coloca na sua geladeira lá. Na quarta-feira, quando você vai pegar, não tá mais. O que aconteceu? Seu brother comeu. Seu amigo lá foi lá e comeu a comida que estava na geladeira, que era sua. Bom, a gente tem um problema aqui. Aí a primeira relação burocrática que o indivíduo vai ter consciência vai ser a primeira regra da casa. A geladeira da metade para cá é minha, a geladeira da metade para cá é sua. Você pode botar o que você quiser, eu não vou comer. Eu posso botar o que eu quiser, você não vai comer. Certo? Isso é uma regra. Olha, eu tomo banho tal hora, você toma banho tal hora. Ó, se quiser trazer homem e mulher para casa, o horário é esse, fazer festa, o horário é esse. Você percebe que você começa a estipular as regras. Por quê? Porque a burocracia, ela vai primar das regras, vai primar pelas regras para a boa convivência do indivíduo em sociedade. Então, Marco, a burocracia ela é ruim? Como a gente ouve muito, o fulano lá, aquela instituição é muito burocratizada, é muito burocrática. Ser excessivamente burocrática é ruim. Mas ser burocrática, percebe que a burocracia, regras de convivência, são essenciais. São essenciais para que a gente possa ter uma boa convivência. Então, uma formatação de organização que vai privar por rotinas, por procedimentos e por um controle de um sistema racional legal, lembra que a gente falou dos sistemas? Como é que é o racional legal, pessoal? Racional legal. O que vale no racional legal? Lembra das formatações e dos sistemas que a gente tinha de autoridade. O racional legal, o que vale é a regra. Se no racional legal o que vale é a regra, se eu tiver uma dúvida de se aconteceu ou não aconteceu, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que consultar a regra. Não existe invenção, não existe criatividade aqui. O que existe é uma regra prévia que vai me dizer como eu devo me comportar. É assim, aqui na nossa instituição, o uso de crachá e uniforme é obrigatório. O indivíduo entrou sem crachá, foi barrado na portaria. Por que ele foi barrado? Controle racional legal. Sistema de controle racional legal. Ele foi barrado porque havia uma regra que tornava obrigatório o uso do crachá. Não está de crachá, não entra. Mas não, cachorro comeu o crachá. Não quero saber. A regra é essa, certo? Então, a lógica da burocracia que vai permear todos os nossos estudos daqui para frente é essa. Rotinas e procedimentos dentro de uma instituição pré-estabelecidos em uma regra, certo? Pré-estabelecidos em uma regra. Vivemos um estado burocrático hoje? Vivemos um estado gerencialista, né? Se você for dizer qual escola da administração pública a gente vive. Mas existe burocracia no gerencialismo? Existe. Prova disso é o quê? Prova disso é a gente ter uma constituição. Prova disso é a gente ter um código de conduta na empresa onde a gente trabalha. Prova disso é a gente ter lei orgânicas. Prova disso é a gente ter a quantidade de normatizações que a gente tem. Quando o Estado diz para você, fulano de tal, você é obrigado a usar farol aceso quando você está transitando, inclusive durante o dia. O que é isso? É uma regra. Se você não cumprir essa regra, o que vai acontecer? Uma punição. Essa punição se dá com base no quê? Na regra. Então, o que vale na burocracia é o que a regra diz. Certo? O que vale na burocracia é o que a regra diz. Aqui a gente vai trazer esse conceito de desconfiança prévia. De desconfiança prévia, o que torna as organizações burocráticas rígidas. Não existe a possibilidade de negociação na burocracia. Por quê?
Porque eu já desconfio previamente de você. E se você não tiver a conduta que eu quero que você tenha, eu vou dizer que não, com base na regra. E ponto final. Todo mundo tem que ser igual. O estabelecimento da noção de impessoalidade na administração, ela tem seu norte de nascimento justamente aqui, certo? Vamos lá para as características do Estado burocrático em si, para a gente poder encerrar esse vídeo e depois entrar com mais força nas características depois. Bom, manter a ordem, né? A lógica do Estado burocrático. Lembrando que a burocracia não é somente nas organizações públicas, né? A burocracia ela é presente nas organizações públicas e privadas, mas o Estado burocrático ele vai ter como principal lógica manter a ordem. Por que eu boto que é manter a ordem, é o principal objetivo da burocracia? Porque você percebe que se eu disser para todo mundo como todo mundo tem que se comportar, eu estou me dando o luxo, eu estou legitimando uma conduta coercitiva caso essas pessoas não cumpram a regra. Por quê? Porque se você não cumprir a regra, você pode ser punido. Porque você assina um termo onde você se compromete a cumprir essa regra. Então, é prévio. A lógica aqui é um contrato prévio que você vai pactuar com a burocracia e ela vai lhe dar permissão de tomar determinadas condutas caso a sua conduta não seja adequada. Então, manter a ordem, o principal objetivo é esse. Administração e justiça, a gente vai ver quando a gente tem procedimentos que são já pré-definidos, você tem uma agilidade de raciocínio mais rápida. Então, a lógica que era que você realmente tivesse uma administração. Quando a gente fala, pessoal, em administração patrimonialista, né, a primeira era da administração pública brasileira, a gente não fala que é uma estrutura administrativa em si. Então, a experiência administrativa realmente e a primeira reforma brasileira que vai trazer uma escola, que vai trazer um modelo teórico, é a burocracia, né? O primeiro modelo teórico que a gente tem na administração pública é o modelo burocrático. O modelo patrimonialista não foi um modelo teorizado, foi um modelo vivido e depois descrito pelos historiadores, certo? Bom, e garantir principalmente o cumprimento dos contratos, aqui também de propriedades e tal, mas garantir principalmente o cumprimento de contratos. Não valeria de nada se você não tivesse a possibilidade de estabelecer esse pacto, que é essa regra, certo? E percebe uma lógica, uma presença muito diária. Quando você está contratando algum serviço online, você vai fazer atualização do software do seu celular e você lá está escrito assim, você aceita as regras, os termos de condições, aquilo que ninguém lê. O que é aquilo? Aquilo é um rol de regras, de normas que vão dizer quais são os direitos e quais são os seus deveres e você vai assinar dizendo a possibilidade de você fazer ou não fazer aquilo. Se não fizer, você vai sofrer alguma coisa. Se fizer, você segue adiante. Então, a burocracia ela é presente no nosso dia a dia. Quando você vai acompanhar algum, se é responsável por alguém, o responsável tem que assinar aqui dizendo que concorda com determinada coisa. Burocracia. Sempre que alguém estabelecer uma regra prévia para você, você está lidando com a burocracia. Por que ele está dizendo para você, estabelecendo uma regra prévia? Porque ele está dizendo para você o seguinte, olha, a gente quer que você se comporte assim. A gente tem uma rotina de comportamento. É assim que você tem que se comportar. É assim que a gente espera que você se comporte. Qualquer desvio, eu posso lhe punir. É isso que diz os contratos. Essa é a lógica dos contratos. Maravilha? Bom, a gente falou da parte introdutória da burocracia agora. Próxima aula a gente vai entrar com mais ênfase nas características. E aí eu vou definir cada uma das características dessa burocracia. Maravilha? Grande abraço. Continue com a gente. Até mais. Tchau, tchau.